Muitas pessoas se confundem ao pronunciar a palavra café e tossir. Elas acabam invertendo a pronúncia delas. Como, por exemplo, a palavra café em inglês é coffee. Coffee. Mas muita gente, acha que está falando bonito e acaba dizendo cough. Cough. Mas não é, tá? É o contrário. A palavra tossir que é pronunciada cough. Cough. Já café em inglês é coffee. Coffee. Agora que você já sabe, não se confunda mais e saia por aí falando corretamente.